could not have put back this girl, you got too many colors to be red and black and white. And it's past the point of keeping me up at night. It's more like a beautiful movie that never ends when I close my eyes and play it again. Valendo, meu rei. Fala, Xan. Ô, oh, Bahia maravilhosa. Bem-vindo, meu brother. Puxa, Valci. Canta do Valendo. Eu nunca poderia imaginar um filme que passou outro dia. Amor, queria me sabor, mas ela era minha. E aí, meu rei? Ha! Só um pacto de guerra com as forças do além tiraria você perto de mim, o céu azul, uma bastaria. Mas veio o vendaval, levou você de mim. Um bruxo fez a feitiçaria. E assim o nosso amor transformou-se numa eterna ferida. Se ficou a lenda de Aquila, totalmente igual ao nosso amor. Vai, Dualine, improvisa aí, vá. Se ficou a lenda de Aquila, totalmente igual ao nosso amor, amor, amor. E aí, louco, velho? E assim ficou a lenda do amor, de dia águia, de noite o louco, impossível se amar. Se amar. E assim ficou a lenda de Aquila, totalmente igual ao nosso amor. Para você! Só, né, você? Rapaz, que honra. Xande, a honra é toda minha estar com você aqui, com essa galera do Aviões, o seu programa maravilhoso, entendeu? Aqui no Groove, né? No meu espaço, vamos dizer espaço, assim, hein? Espiritual, você musical. Você é um cara espaçoso. Que bom que você está aqui com a gente. Estou muito feliz, assim, a gente começou esse programa meio com uma brincadeira, eu, Valci, Vaguinha, e a gente não sabia que ia chegar uma figura como você, que é conhecida internacionalmente. Ah, que é sério. Isso, eu sei. É sério, eu queria agradecer o Miau que tá aqui com a gente, que fez essa ponte entre a gente. A gente é amigo, mas precisava do Miau que mora aqui para poder fazer isso. Você sabe o quanto eu sou seu fã, né? É o Aviões, para mim, é um exemplo de produtividade, de alegria, de criatividade, de alto astral, você, Solange. Vamos dizer assim, criou um conceito muito bonito entre o Asa e o Aviões, fizemos vários shows juntos, entendeu?
E eu tenho, admiro muito o trabalho do Aviões, que é um trabalho de responsa, um trabalho que transpôs a música do Nordeste para todo o Brasil, com toda essa concepção nova que vocês fazem, entendeu? Uma banda de vanguarda. E eu tenho orgulho de ser seu amigo e admirador, fã também do seu trabalho. Eu vou falar o que agora, depois disso? Eu esqueci tudo aqui. Rapaz, eu vim no caminho com o Miau no carro, vindo pra cá, ali, naquela paralela que ninguém anda, né? Uhum. Eu comecei a ler um pouco da sua história, assim, descobri que eu sou vocês, então pouco tempo essa internet é uma coisa fora do normal, né? Não. Quando ela vem pra ajudar, assim, a sua história na internet, não sei se tá tudo lá, se tudo é verdade, mas o pouco que eu descobri de você em pouco tempo, eu já era seu fã, como músico, a primeira música que eu ouvi do Asa de Águia que eu lembro na minha cabeça, eu morava em Apodi, não sei nem o tanto tempo dessa música, acho que 16 anos atrás, 18... O Super-Homem. Meu irmão, aquela melodia. Você faz minha vida muito mais bonita. É sempre uma festa te ver passar. É uma overdose de cripto. E eu vi aquilo, rapaz, isso é carnaval. Eu não podia sair de casa. Quando eu chegava na rua, lá em Apodi, com meu pai, que as bandas tocavam aquela música aí. Eu quero estar com você. Enlouquecer, te sufocar com meus beijos. Aí eu, rapaz, que som, que melodia diferente. Eu gostava daquilo que eu via. Aí depois que eu vim aprender o que era o axé, o que era as coisas, eu vinha um pouco lendo pra poder. Eu sou entrevistador do Voice. Meu programa é uma brincadeira que eu comecei a fazer. Muito bacana. E tá dando muito certo. Não, é isso aqui mesmo. Que iniciativa maravilhosa. E depois que eu conheci você, assim, mais de hoje, de perto, em 2 horas que eu lhe conheci, eu acho que eu tô no caminho certo, que tem que curtir o que a gente faz. Não, tem uma história entre eu e Xande muito bacana, que foi quando eu gravei O Que Tem Que Ser Será. A gente estava lá no Fortal, e lá em Fortaleza, que é o seu reduto e tal, e tal, o pessoal, os meninos lá, Bira, Colombo. Manteiga, dizendo, rapaz, tem uma banda aqui, pá, que tá estourada, o Aviões e tal, e eu disse, pô, que música bacana que tem que ser, eu fiz um arranjo, a gente ligou para vocês liberaram a gente poder fazer aquela gravação em ritmo de axé, e por incrível que pareça, foi ali onde a gente deu um start, de integração efetiva entre a música baiana com a música, vamos dizer, cearense, ou vamos dizer assim, o Nordeste, música nordestina, que já estava se fortalecendo com os seus segmentos, né? O forró muito forte, que veio de lá, você veio com a concepção nova, o axé da gente misturado com rock and roll, aquela coisa toda. Foi ali onde a gente criou uma coisa nova e que deu, vamos dizer assim, uma relação de intimidade no nosso encontro no carnaval. Você veja hoje no Carnaval da Bahia, a gente se encontra com vocês, com muitas bandas que têm esse segmento, não só do Nordeste, como todo o Brasil. Faz o contexto geral, a sonoridade ficou mais plural. E o trio elétrico era isso. O seu Osmar falava sempre isso. Eu queria ver um dia o mundo trio eletrizado. E isso já é uma realidade, porque você vê forró em cima do trio, DJ. E vocês foram pioneiros nisso, entendeu? Acreditaram naquela viagem do palco móvel, né? Que o trio elétrico na verdade é um palco móvel, e hoje o Brasil inteiro aplica essa atividade musical, e eu fico muito orgulhoso de ter tido esse encontro com você e a gente ser pioneiro também nessa relação de, vamos dizer assim, de fusão, né? De músicas e influências como a gente está fazendo aqui agora. Verdade. Assim, eu vim além de você, como eu falei com o Miau, e você é muito facetado, você faz várias coisas, né? Você eu é adoro, eu comecei minha carreira como arquiteto, né? E depois que eu entrei na onda da música, eu disse assim, poxa, a arquitetura, a gente fica famoso, mas não vê a mulherada, né? Aí eu digo, pô, eu era... Onde é que tá essa mulher que eu não vi ainda, rapaz? Rapaz, da nossa... É tanta que a gente nem vê. Então eu me apaixonei de, pô, eu quero ir pra Gandaia. Vamos dizer assim. Então peguei o violão e comecei a fazer o Asa e veio todo esse processo. E hoje eu adoro fazer o que eu faço, né? Porque é tocar. Eu sou muito mais apaixonado em tocar do que propriamente dirigir uma banda. Porque eu gosto de tocar, gosto de participar desse movimento. E essas fusões que a gente faz, esses encontros, esses arranjos, isso é que faz a transformação da música. Então, foi aí onde o meu foco, vamos dizer assim, prevaleceu diante do que eu queria fazer, né? Arquitetura, eu coloquei como hobby,
E hoje eu vivo de música, com certeza. Você desenha ainda alguma coisa? Desenho, faço reformas, faço projetos. Amigos meus que me pedem projetos. Não é mais comercial. Mas agora mesmo estou querendo fazer um empreendimento aqui no, nos terrenos que eu tenho. E querem fazer o Lelis Trade. Boa! Vieram com essa ideia. Gostei, fazer o Lelis Trade. Lelis Trade? Aí eu disse, pô. Aí separa uma sala pra mim lá, viu? Não. Um andar, vou separar um andar pra mim. Hein? E eles estão com essa ideia. Eu acho que é interessante pra mim. Interessantíssimo. Exercitar arquitetura. O Roberto Carlos tem isso lá no tem, Rio, né? Pô, tem. Você veja, o rei agora tem isso. Com essa nova fase dele, né? Empreendedorismo na parte de construção civil. É o Lady Laura, cada andar é uma música. Cada emoções, exatamente, perfeito. Eu acho que ele está realizando um grande sonho dele, porque tudo é parceria. Tudo, né? É parceria. Tudo é parceria. Ele se associou a uma grande construtora e está fazendo uma coisa bacana. É como eu, se eu quiser fazer o Lelis Trade, eu vou ter que fazer uma associação. Nome, ó. Esperar a crise passar da construção civil, dessa coisa aí, para a gente poder fazer um lançamento também. Mas eu acho que isso é bacana. Eu acho que é exercitar o eu que a gente construiu durante todos esses anos. Vamos de música? Bora. Vamos lá. Hora do Valinho. Vamos nessa, gente. Parece o Forró do Rei isso aqui, velho. Em cada lugar desse mundo existe um amor verdadeiro. Leleleu, lelelea. Bragada é o sistema que rola em todo lugar. E vem! Tá pra lá de Bragada. Quero ver rebolar. Oi, oi, oi. Em cada lugar desse mundo existe um amor verdadeiro. Leleleu, lelelea. Bragada é o sistema que rola em todo lugar. E aqui no groove também. Tá pra lá de Bragada. Quero ver rebolar. É o corpo que dente que rola, sentimento de amor infinito. Eu e você, sempre é hora de um carinho. Fina flor do meu jardim. Vai do Valino. Na batida do coração, e você me dar a mão, um grande amor. Envolvente de paixão, na vontade de viver só com você. Por isso se diga, amor, que hoje eu tô. Tá pra lá de Bragada. Quero ver rebolar. Oi, oi, oi. Tá pra lá de Bragada. Quero ver rebolar. Puxa, você. Melhor do que a outra do rock, é isso. Que energia, hein? Organizado. E aí, meia, tá gostando, hein? Tá bom, né? Ah, uísque de graça, né, pai? É bom demais. Esse do Valino é um pai, rapaz. Eu queria passar tudo que a gente conversou aqui em off, eu queria botar pra,
porque só um programa não dá, que a gente tá no YouTube, aí fica meio que muita conversa, mas é... Duval, você escreve também? Tem algum livro? Não, você tem que fazer algum livro. Não, rapaz... Sim. Rapaz, eu devia ter gravado aqui, gravar um livro, pedir sua autorização pra ganhar dinheiro. Não, o cara é uma figura, viu? É uma coisa que eu nunca pensei assim, não sei. É, o livro... vai, tem que entender, assim, pra que lado vai começar, né? Mas eu acho que o livro tá sendo escrito... por tudo por isso, tudo. Né? É acho verdade. Que no final da história vai virar um documentário. Documentário, acho que a palavra porque certa é porque tá tudo... Eu sou uma pessoa muito transparente, né? Eu falo tudo, eu gosto de transpor. Eu sempre disse assim, uma boa ideia é aquela que é vamos dizer assim, absorvida, né? Então o cara criou um carro movido a água. Ele só é bom se todo mundo tiver, né? É não verdade. Adianta ele só ter o carro pra ele. Então eu acredito muito que... É, tudo que a gente cria é para favorecer a civilização, a gente colaborar com alguma coisa. Então, eu sempre estou buscando isso. Então, por isso que eu sou transparente, falo as minhas coisas, falo, discuto muito todos os assuntos, porque é no diálogo que a gente vive. É verdade. Né? Um dia a gente vai estar lá no mundo dos pés juntos e não vai mais falar nada. Vai ficar o que falou. Então, quanto mais a gente falar, melhor. Que demore muito, né? Que demore muito pra gente registrar as nossas falas, né? Sem dúvida. Duval, assim, a gente que vive no mundo da música, tanto eu como você, no, assim, a gente vive não só no palco, como atrás também, nos escritórios. Vocês comentaram, rapaz, o axé, a crise do axé. O que, é que você acha sobre isso? Que você é um mito do axé. Você, eu tava lendo, você é o cara que criou o Abadá. O nome Abadá é o seu. O Abadá, cara. Né? Eu acho, Xande, que tudo isso está sendo benéfico para o mercado em geral. Eu acho que a música popular brasileira, ela se integrou num movimento. Eu falo dessa música participativa. Porque as pessoas às vezes acham assim, ah, você está defendendo um segmento musical. Um ritmo. Não é isso. Existe a música conceito, que é o que você é. Você chega ali, você vê por exemplo, você ouve um Roberto Carlos. Você ouve um Djavan, um Gilberto Gil, uma Gal Costa, um Caetano Veloso. Eles têm um conceito de música que é a coisa que ele faz, vamos dizer assim, para que as pessoas entendam o trabalho deles. A gente tem isso também, mas tem a música que é do mercado de festa, de diversão. A gente aplica um upgrade. Para isso. Então, um hit, às vezes, que ele é descartável, mas ele, naquele momento, ele funcionou. Sem dúvida. Como o nosso amigo, meu irmão, Michel Teló, que lançou Delícia, e que foi uma música que tomou uma conotação mundial. E que nos leva a uma projeção da música, ou como o chinês, aquele, não esqueço o nome dele, Han Sky, aquela música foi Psy. A música do... Psy, né? Psy. E foi a música do carnaval aqui da Bahia e tal. Então isso é que as pessoas entendem. Tem a música oportuna, que é do lado que está sendo vivido, e que é aquele menino jovem que nasce com 18 anos até 25, 30, que gosta de sair para tomar sua cervejinha, paquerar e tal. Essa música é a música do movimento. Eu diria assim, a música do movimento. Então, quando a gente faz uma música olhando para esse mercado, a gente tem que entender que o mercado atual, que é essa mistura sertanejo com forró, com pagode, principalmente, criou um novo conceito na pegada da música, onde as pessoas, por exemplo, eu me lembro que no meu tempo, as meninas eram aeróbicas, elas pulavam de tênis, às vezes faziam cirurgia plástica para tirar peito, né? Hoje é o contrário. Né? Hoje é o contrário, ela bota bunda, bota peito, bota... A mulher ficou... são, não vou dizer pesadas, mas são fortes, né? Eu diria assim, estilo rinoceronte, né? A moleque aí tem medo, né? É. Olha assim. Meu Deus. Então, você vai pra qualquer festa, no interior, no forró, as minhas estão de salto alto, tão estilosas. Então, foi aí onde a mudança do beat que veio, o ganho com o forró, com o sertanejo, com a rocha, com o pagode, que o pessoal caiu naquela pegada do conforto. A palavra é do conforto, de dançar. Muita gente migrou para os camarotes e tal. Então isso é que a gente tem que estar atento para entender o que aconteceu. Não foi bem uma mudança
uma mudança de estilo musical, com a mudança de, vamos dizer, atitude da juventude. Porque, como eu digo, eu tenho uma filha de 9 anos que tem salto. Mamãe, eu quero uma sandália assim. Quando ela vai pro shopping, ela bota e sai desfilando, parecendo uma estrela, né? Passa batom. Na minha época, menino não sabia nem o que era batom. É, verdade. Entendeu? Então, é preciso entender que esse negócio da internet, das pessoas estarem... a internet, o que você está fazendo? Isso é muito bom. Nós estamos aqui ao vivo, mostrando ao povo a realidade do que é que a gente está vivendo. Não existia isso na época de meu pai, nem na minha época, quando eu comecei meu trabalho. A gente fazia uma coisa hoje boa, chegava 6 meses depois no Rio, ou em São Paulo, no Mato Grosso, porque não tinha como chegar. Então a gente saía divulgando um projeto. Hoje você faz uma coisa aqui, amanhã o mundo está sabendo. Então, é onde as pessoas precisam perceber que quando eu vejo, assim, o trabalho do Aviões, que produz em alta escala hits, é porque vocês estão, vamos dizer assim, atuais no mundo da cibernética. E nós, no meu caso, Durval, não vou falar pelos outros, eu estou começando. E às vezes eu estou com minha mulher dizendo assim... Mas está no meio. Estou no meio, porque... Eu quero. Tá. Se o cara lança uma moda assim, o cabelo agora é verde, eu já boto logo uma mecha, né? Pá! Esse é do Valinho. Eu não posso ficar velho, bocoroco. Eu tenho que ficar bem gostoso. A pegada é essa, véio. Sou um gordinho gostoso, um gordinho. Aí a gente tem que estar antenado pra que o pessoal fala assim: poxa, esse cara tem uma cabeça de garoto. E isso é muito importante. Mas você transparece isso, pra gente, né? Ser jovem, transparece sempre. Isso. Não tem idade, você vê um velhinho de 80 anos fazendo maratona, fazendo o Iron Man. Isso é que o mundo mudou. Não tem mais aquele negócio. O cara fazia, na época de meu pai mesmo, fazia 50 anos. Tá velho. Tá velho. Pô, hoje o cara tá começando a viver. Porque já ganhou dinheiro, entendeu? Já fez o que tinha que fazer, aí vai pra... Vai pra farra. Aí você vê os velhinhos tudo botando pra quebrar aí. Tem até o Viagra, que bota o cara zerado, né? Não tem mais pito murcho. Acabou. Velhinho hoje tá com 80 anos lá. Olha eu aqui. Manda um abraço pro Bira, né? Tem muitos amigos nossos que já estão precisando tomar isso diariamente. Entendeu? Já foram. Então é isso que eu acho que é a alegria. Aliás, eu tô falando isso porque eu tenho filhos. Eu casei mais velho, então meu filho tem 6 anos, 9 anos. A gente precisa se atualizar para acompanhar eles. Verdade. Porque às vezes você chega assim, meu pai não é assim não. Aí o cara pega assim um iPhone, um iPad e lhe lasca a madeira. Você fica de otário, né? É. Ele, porra, meu filho me deu 1-0 aqui e tal. Então, é isso que a gente precisa perceber. Verdade. Que hoje o pessoal está inventando as coisas por minuto e a internet, que é o que eu acho que é esse projeto, ele está mais do que atual, porque isso aqui é mais do que real, entendeu? E isso aqui chega lá na Austrália, tem um fã lá nosso. Verdade. Na Austrália que está vendo aqui o nosso programa, ou na Indonésia, ou no Afeganistão, mas está vendo. E no nosso tempo, a gente gravava um programa para sair daqui a 6 meses. Então é esse o lance que eu acho que a música baiana, ou a música brasileira, a nordestina, porque também nós enfrentamos isso, nós precisamos... Certo preconceito, né? E não existe isso. Existe a modernidade. Verdade. Que vai colocando você como velho, se você for velho. Se você for velho. Então você tem que ser novo diariamente. Acordar dizendo... Cheguei, meninas! Esse é do mal. Velocidade que é tudo, né? Entendeu? Às vezes eu tô assim... Eu tô aqui com o Xande. Aí tá minha mulher mandando WhatsApp aqui, dizendo assim... Publica a foto! E eu, que foto? Do Instagram, menino! A minha já ligou pra nós, você foi o Snap aí, do Val, entendeu? Snap. É a coisa que a gente ainda tá acordando, né? É. E coisa que esses meninos não falam, né? Tem até o lado ruim, né? Que hoje em dia,
tem uma hora assim lá em minha casa, quem chega de noite, aí tá meu filho no iPad, a minha filha no iPhone, minha mulher no Instagram e eu no computador. Aí passa uma hora, ninguém falou com ninguém. Aí todo mundo lá, tchu. Aí tem uma hora que alguém para e fala assim, não, fala assim, olha, eu já reclamei de você no computador. Aí eu levanto, e eu já reclamei de você no iPhone. E o outro, eu reclamei de você. Aí pronto, aí dá aquela febre, para tudo. Aí fica sem saber o que fazer. Rapaz, o que, é que a gente vai fazer? Fica sem chão. Lá em casa é assim também. Fica sem chão. Então eu digo assim, às vezes um iPhone da gente vale mais do que uma camisa nova. Sem entendeu? Dúvida. Eu digo assim, poxa, o iPhone tá sua vida ali, né? Então isso é que a gente precisa estar antenado pra saber que a vida mudou. E agora não perder isso que a gente tá tendo aqui agora, né? Sem dúvida. O churrasquinho, o contato direto, porque aqui é o produto do Instagram. Se não tiver isso aqui, não tem Instagram. É o jornalzinho, não tem, né? Não, é o nosso jornalzinho. Isso aí. E vamos de música. Bora do Valinho. Fala, Jean. Essa é minha cara, hein? Essa é demais. Nossa, olha o passarinho aí, viu? Vai voar, viu? Deixa comigo, vai. É contigo, vai. Sou um passarinho que nunca voa, nem sai do ninho só pra te aquecer. Esse friozinho. Pois nem um segundo, meu benzinho, ficar sozinho pra não sofrer. E aí, meu brother? Meu tipo de amor não existe mais. Dizem que se acabou, se eu não dou carinho, eu não sinto mais. Se você não vem me ver, mas se está pertinho, dá um beijinho, ai, Duval, eu quero mais. Vai, Duvalinho. Meu tipo de amor não existe mais. Dizem que se acabou, se não tô com carinho, eu não sinto paz. Se você não vem me ver, mas está pertinho, dá um beijinho, ai, eu quero é mais. Casa boa, hein? Ah. Ai, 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 menina, sou seu amor. Ai, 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 pra onde você for eu vou. Ai, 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 te dou meu amor, te dou meu calor. Onde você for, vou pra sua casa. Vamos embora. Essa parte eu gosto mais. Só no olho, vai. Oi, vai, vai. Começando a achar que sua música é tudo forró, viu? É, não! Você trouxe o arsenal todo aqui. Eu vi uma pesada, mas é, nós somos primos, né? Porque, na verdade, aqui na Bahia mesmo, eu me lembro que teve uma fase que a gente, quando ia pro forró, a gente pegava só uma sanfona e jogava na banda e tava tudo certo. Só mudava a inserção do sanfoneiro, né? Mas a gente tem muito galope, muita coisa, mas agora com essa coisa, o Coco Bambu, Não Tem Lua, Porto Seguro, Essa Eu Quero É Mais, muitas músicas que eu tenho, realmente puxa pra isso, porque é a clave universal, né, do forró.
Então, com certeza, agora é a sanfona. Olha ela aqui, a bichinha, a bichinha. Ela é quem bonito, né? Coloca a gente no lugar certo, né? Verdade. Essa música aqui você convidou pra gente participar com você. A sua música tem um... Assim, essa música não é sua, né? A única que a gente tocou que não é sua. Pelo menos uma, que não foi você que fez. Que, parece que quando a gente ouve suas músicas, parece que a gente já conhece a música. Parece que foi uma música agora e você escuta. Eu já vi essa música em algum lugar, aquela música parece que você já ouviu. É, e essa não. Participação lá em Recife, a gente gravou junto. Isso. Uma chuva, mais de 30 mil pessoas, foi um... Essa música que a gente tocou é de Davi Salles, um grande brother guitarrista, um compositor maravilhoso da Bahia, fã do Asa, entendeu? E ele, quando mandou a música, disse, pô, a minha cara. É, eu acho que naquele dia que a gente combinou de fazer o DVD de 25 anos, foi o último DVD do Asa na sua existência, foram 20, 27 anos. Fizemos um show para mais de 30 mil pessoas, teve até um dilúvio. Mas o mais lindo foi ver o pessoal do início ao fim, como se nada tivesse acontecendo. E eu também, houve uma particularidade naquele DVD, que a Joana Mazzucchelli, que foi a nossa grande diretora, ela fez, Duval, como é que a gente vai fazer esse DVD com essa chuva? Eu digo, deixa que eu produzo. Aí ela olhou assim pra mim, eu digo, não, faz o seguinte, eu subi pra cantar o Duval, eu só vou falar no microfone, grava e não grava, grava e não grava, quando quiser não grava, deixa comigo. Aí quando vinha a chuva, eu digo, não grava. Aí eu metia o repertório que não estava no DVD e deixava a galera doida, né? Aí quando acabava a chuva, de grava. Aí ela... E deu certo, porque... A gente assiste em casa, parece que estava acontecendo nada. É, mas o mais bonito foi que no final, que a chuva realmente não considerou Durvalino, fez grava ou não grava, porra nenhuma. Você vai... tocar debaixo de chuva. Aí eu fiz, eu vou perder meus equipamentos aqui, mas foi. Aí a gente começou a tocar debaixo da chuva. Aí daqui a pouco eu ligava o diretor técnico. Oi, parou o equipamento tal. Eu digo, leva. Aí parou o equipamento tal. Leva. No final a guitarra já tava... E eu dizia, gravou tudo. Eu digo, posso ir embora? Posso. Aí tivemos que gastar uma grana da zorra para recuperar os equipamentos. Mas o registro do DVD foi o mais original de todos que a gente teve, porque realmente era uma noite muito apoteótica. Ter você, teve Thiaguinho, nosso irmão, que tocou antes, depois o Asa, depois vocês. E aquele registro, para mim, foi a consolidação do trabalho do Asa. Foi o último registro do Asa. O Asa de verdade, né? Exatamente. Então, com tanta coisa acontecendo aquelas assim, natural, aquelas asas, o palco de José Mazzoni, um arquiteto amigo meu, que fez aquela projeção mapeada. Foi lindo demais. Eu acho que ali ficou o registro do milésimo gol do Pelé, naquela hora ali. Foi perfeito, foi bom demais. Bora de música agora? Eita, Duvalinho! Ô, meu irmão! E o Ceará, hein? Ave Maria. Que coisa linda, menina, então, hein? Aí é com você. Olha o álbum, digo. Vamos sair pra algum lugar, quem sabe até dançar. Na beira-mar, a lua linda vai clarear. E aí, Duval? Tomar um show agora. E alongar, o que tem que ser, será. Não sei fingir, se meu olhar só falta falar. Você não sai do meu pensamento. Nem um minuto. Esperei tanto por esse momento. Teu coração é como, Duval? Meu coração é paciente, lento. Mas se cansou e agora quer falar. Ai, ai, ai. Com você, agora que está aqui comigo, por favor, não vá embora. Esperei, esperei, desesperei, me esperei, esperei tempo pra ficar com você. Agora que está aqui comigo, por favor, não vá embora. E veja, veja minhas mãos, suando sem saber se vai dizer sim ou não. Ou não, veja, veja minhas mãos. Sabe se vai dizer bora, não, sim. Pózinho bom. Vai. Ah, é assim, é legal. Vai.
groove, hein? Ele mexe, viu? Ele mexe, ele mexe. Vai, Duval. Vamos sair. Vamos sair. Pra algum lugar. É. Quem sabe até dançar. Vamos dançar na beira-mar. A lua linda vai clarear. Ah. Tomar um show. Dois. Dialogar. O que tem que ser, será? Eu não sei fingir. Se meu olhar só falta falar. Tô valendo. Você não sai do meu pensamento. Não sai. Eu esperei tanto por esse momento. Meu coração é paciente, lento. Mas se cansou. E agora quer falar. Eu esperei, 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 me esperei, esperei tempo pra ficar com você. Agora que está aqui comigo, por favor, vai embora. Esperei, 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 me esperei, esperei tempo pra ficar com você. Agora que está aqui comigo, por favor, não vá embora. Por favor, vá. E veja, veja minhas mãos suando sem saber se vai dizer sim ou não. Ou não. Veja, veja minhas mãos suando sem saber se vai dizer sim ou não. Eita, tá de improviso, mãe do Valinho. Vai. Se solta, negão, vai. Aqui é diferente por causa disso. No miudinho. Coração. Que solo foi esse, mano? Faça isso no show, tá endiabrado, tá endiabrado. Faça isso no show, viado. Puta que pariu. Rapaz, Duval, que energia, viu, velho? Que massa. Vai pegar um DVD aqui, não dá certo, não? Vai, não. Uso do nosso. Duval, você já tá... Infelizmente, o programa não é tão grande. É, mas eu queria passar o dia com você aqui. Grande de tamanho. Mas a grandeza dele é infinita, desse astral. Rapaz, seu... Maravilhoso. Receber meu irmão aqui. Vou gravar tudo que você tá falando, fazer um livro. Vamos fazer, vamos. Ó, eu tô ligado, assim, na energia positiva de tudo que está acontecendo, né? E temos que fazer, né? A palavra certa é fazer. Aliás, em cima de tudo que está acontecendo, dessas mudanças todas de Brasil e etc., a gente tem que trabalhar, tem que olhar os exemplos de grandes países que fizeram as coisas acontecerem com trabalho. E é o que a gente está fazendo aqui. Mas um trabalho que nos dê prazer. Que é o que a gente está fazendo aqui agora. Tomando uma cervejinha, comendo um churrasquinho, trocando essa energia aqui, esse papo que com certeza o Brasil vai absorver, porque é sincero. Eu acho que é importante a gente fazer isso. E essa a sua iniciativa de fazer esse programa é uma iniciativa muito boa para todos nós. Afinal de contas, buscar essa verdade de cada um dos seus parceiros, amigos que estão presentes nesse projeto, entendeu? Eu me sinto honrado em estar participando e dando a minha presa aqui para vocês. Obrigado por estar aqui. Eu vim para cá hoje aqui, o pessoal tá vendo aqui. Falei com o Miau para a gente fazer esse programa aqui. Chegamos aqui, tinha um banquete, né, Valci? Vamos ceder o estúdio todo aqui com os equipamentos que, né, recepção fora do mas comum. Mas imagina, bater uma viola com sanfona, com Xande, entendeu? Aqui, Rafinha, Márcio, Valci. Entre Valci, né? Pô, imagine isso aqui. Isso aqui é World Music, brother. Isso aqui vai pro mundo. Entendeu? Isso aqui não tem qualquer lugar no mundo, não. Isso, é um cara, isso aqui é a fusão. É, a verdadeira fusão, né? É. Dá um DVD, como você falou. Entendeu? Só assim, ó. Não dei ideia não, rapaz. Não dei ideia não. O escritório tá bem aqui atrás, a Nerva me assinar ali. O menino, né? Tá na internet, a gente tá fufu. Tá fufu. Olha, Duval, muito bom estar aqui com você, assim. Tô muito feliz, assim. Eu nunca imaginei que o nosso humilde programa, que a ideia foi minha, do Vaguinho, o Valci, entrou com a gente nessa onda. E vem encontrar o músico do Aviões, que é o Márcio, já trouxe o tecladista também. Eu nunca imaginei chegar, assim, a ter você com a gente nunca pensou que ia ser tão grande, assim. Eu acho que esse, sem querer desmerecer os outros que foram, cada um tem sua particularidade. Tem o Luiz Massari Gabriel, que é uma dupla lá de Fortaleza, que é dois caras que eu gosto muito. Tem o Dorival Dantas, isso, que é um compositor fora do comum. Grande irmão, grande irmão. Tem a Solange, que é minha companheira, que é uma baiana. Solanginha, um beijão, minha foda, princesa. Né? E tem o Aduílio, a Beth e a Kátia, que foi você vai ser o quinto, né, Vaguinho? Quinto ou quarto? Quinto. O Gui, o quinto. Tá, você é o quinto da minha série que eu tô indo, e o pessoal só elogios.
Eu tô muito feliz, assim, eu recebi uma aula aqui hoje com você, assim, não só de música, mas como de como se viver, da questão de cada coisa na sua casa. Quando a gente entra aqui, já sente a energia diferente, na hora que para o carro na frente, é uma onda diferente. E a gente sente isso no palco, mas eu nunca senti tão perto como eu tô sentindo agora. A gente nunca teve tão próximo, assim, conversando tanto. Eu tô feliz, tu é o cara, viu, velho? Ah, obrigado. Ó, Xande, a gente vai fazer isso lá em Fortaleza, com certeza. Oh, porque eu sei que você é um cara investidor, um cara de vanguarda, e eu tenho certeza que daqui a pouco a gente tá lá com um momento como esse, já no clima de Fortaleza, do Ceará. Passei agora um tempo agora aí no Fortal, fui com minha família pro Beach Bar, desci no Mini Insano, né? Tem um tal de um Mini Insano lá. Passei eu vi a foto, você meia pensou, hora né? querendo pular minha filha, envergonhado, todo mundo me vaiando, porque tem um negócio de uma vaia lá, tem né? Uma vaia, tem. Quem não desce, vaia. Quem não desce, vaia. Aí chegou um senhor e fez assim, meu filho, tá do meio que se jogue, velho, senão você vai pagar o maior mico, né? Se jogue. Um velhinho, aí digo, você vai pular aqui? Eu digo, vou. Eu digo, olha, eu não vou lhe esperar você ir na minha frente, não. Eu vou me jogar, agora quero ver se você vai descer. Não é que ele desceu? Desceu. Desceu atrás, velho. Eu digo, é, realmente eu sou frouxo. Entendeu? Duval, mas uma coisa. Diga. Como é yoga na sua vida? Ah, é tudo. Eu tenho 10 anos que eu faço yoga. Eu, todo dia se faz? Faço. Todo dia, menos sexta, sábado, domingo. Mas faço, às vezes, dentro do quarto. Porque o yoga é o quê? É uma, vamos dizer, atitude, né? É, todo mundo acha que yoga é uma religião. Não é uma religião, é uma prática básica que leva ao samadhi, que é o alto grau de realização. Então, eu tive várias fases na vida difíceis, e num determinado momento eu entrei no yoga e encontrei uma paz, né? Então, eu fiz uma escola, o Yoga Bahia, aqui no nosso complexo. Eu tenho um parceiro que é Marcos Aquino, que é meu professor e tal, e que ele todo dia faz essa aula comigo, porque você se centrar, né? Você se colocar diante do equilíbrio maior entre o físico e o psíquico, entendeu? Na energia dos chakras. É uma coisa muito bacana. Eu não estou fazendo propaganda do yoga, mas quem puder fazer umas aulas de yoga, acho faça, que... porque realmente os orientais, eles têm muita coisa a sem nos dúvida. Ensinar. A gente vive num mundo muito... rotativo, muito estressado, e eles nos ensinam a até viver nesse mundo com mais estabilidade, com mais maturidade, com mais, vamos dizer assim, confiança, né? Porque o ocidental é muito inseguro, ele tem medo de tudo, e o oriental não, ele é muito seguro. Muito seguro. Então é aí onde a gente se... tanto que os caras têm terremoto lá, estão... Tá lá! Daqui uma semana tá tudo construído. Exatamente, nos mosteiros dele, fazendo as vibrações positivas. Então eu pratico yoga justamente para equilibrar o meu centro energético e tocar sempre esse dia a dia aí, que é muito puxado, você sabe. É uma coisa muito... A gente que tá na estrada sabe o quanto... É difícil, né? Você viu agora o caso do nosso querido Cristiano Araújo, que voltando, querendo trabalhar querendo e tal, casa, de repente vai embora no nosso... vários artistas que... É difícil, não é? O mundo artístico não é só música é só glamour, e não. Glamour. É muito trabalho, muito sacrifício, e a gente precisa estar atento a essas coisas, né? Verdade. Todo dia no mar do farol. Aí é bom. Vejo você num banho de sol. E aí, meu rei? Uma figura linda, raio de luz que brilha em meus olhos. E o dia, Duval? Qual é o dia? Dia dos namorados, nós dois abraçados a sós. Quero ver você agora. E todo dia no mar do farol. Farol da Barra aqui. Pertinho. Vejo você num banho de sol. Uma figura linda, raio de luz que brilha em meus olhos. Dia dos namorados.
casados a sós. Só nós. Só você me deixa encabulado. Só você me deixa feliz de papo pro ar. Depois da festa. Oh, festa boa. Se o grito da natureza é por trás da serra. Ei, vamos nessa. Vem vida, vem me ler, vem voar no prazer, vem me ter, porque sou louco por você. Vem me dar, vem me ver, vem voar no prazer, vem me ter, porque sou louco por você. Vem me dar, vem me ver, vem voar no prazer, vem me ter, porque sou louco por você. Lá no farol, quero ver agora, galera, vai. E vem! Já lá, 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 ô mioma. Já lá, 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 lá no farol. Aquele mazão, eu e você, aquela água. Acabando aqui mais um Xande Nas Diferentes, essa figura maravilhosa. Duval, obrigado, meu irmão. Obrigado por tudo. Deus lhe abençoe. Essa figura que você é. Então, eu é que agradeço, Xande, meu lindo irmão. Entendeu? Companheiro de longas datas, aviões, asa de águia, muita história pra contar. E desse seu lindo projeto aqui comigo na Bahia. Não tenho nem palavras pra lhe dizer o quanto eu tô feliz com isso. Obrigado. Valeu, Valci, como sempre com a gente, meu amigo Rafinha aqui, tava com a gente, Márcio, Silva, do Aviões. Obrigado, galera, Xande Nas Diferentes, YouTube, barra Xande Nas Diferentes, acesse e veja essa brincadeira que tá ficando séria. Obrigado, galera, até a próxima, que vem mais por aí. Valeu, Duvalinho, tamo junto. Valeu, Xande! Valeu, galera!